E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing de Pokémon TCG, de produtos lançamentos, graças a Arceus, como você preferir. Todo mês de Pokémon TCG, praticamente, a gente tem produto novo, né? Valeu demais, compadre. A gente tem sempre novidade, tem sempre conteúdo pra gente que coleciona. É um pouco aflita, às vezes, né? Dá uma dorzinha no bolso, mas a gente sempre dá um jeito. E hoje, mais um produto lançamento, uma box premium chamada Salamence GX. É bem isso mesmo. É uma box onde vem um Salamence GX Forte e um Salamence Promo, e ela chama Salamence GX. Aqui dentro vem boosters da coleção Dragões Soberanos. Esse produto, dessa forma aqui que ele tá vindo, se não me engano, ele é exclusivo aqui pra nós, tá? A Copag tá trazendo desse jeito. Lá nos Estados Unidos ele é um pouquinho diferente, e na Europa ele é um pouquinho diferente também. Então pra nós tá aqui Dragões Soberanos Salamence GX. Bem legal a box. Grande, né? Como sempre, uma alegria forte e incandescente. Tem sempre uma lorezinha, uma história. Salamence, que é um dos pokémons mais queridos aí, sem dúvida alguma, dos nossos 800, né? Praticamente aí a média de 800 monstrinhos que existem no total. Então Salamence é um dos mais queridos Pokémon aí, clássico da terceira geração, né? Ao lado do Metagross, é considerado os dois semi-lendários, né? Por terem status totalmente absurdo e serem Pokémon extremamente mais fortes. Mas sem dúvida é um dos dragões mais icônicos. E se tratando da coleção Dragões Soberanos, uma box promocional dessa coleção, é basicamente isso que a gente espera que venha mesmo, né? Nas coisas dessa coleção. Eu vou desmembrar essa caixa porque ela é um pouco mais fácil da gente trabalhar e explicar as coisas que vem, mostrar cada carta e tudo mais. Então eu vou tirando aqui da caixa, assim vai ficar mais fácil da gente conhecer tudo que vem nesse produto. E aqui nós temos, pra finalizar, a última cartita. Nossa, eu tô jogando tudo no chão, tô quebrando tudo! Não, tá não, tá quebrando nada. Vamos lá, temos aqui o Sr. Salamence pra começar. Ele é um Pokémon Dragão, estágio 2, de 250 de vida. Baita tanker, hein, cara? Ele tem um fundo meio de mosaico ali também, igual o Kyurem branco. A habilidade dele, Elevação do Dragão. Seus Pokémon em jogo não tem custo de recuo, exceto por GX e Pokémon X. Bom, ele tira o custo de recuo de todo mundo, ok. Que não seja GX e X. Por uma energia de fogo e uma incolor, uma energia de fogo, duas incolores e uma de água, ele dá o Chama Reluzente para 200 de dano e descarta duas energias deste Pokémon. Você pode descartar uma Double para pagar o custo de recuo, o custo desse ataque, tá? Você põe uma energia incolor dupla aí, depois de ter colocado uma de fogo e uma de água, dá 200 de dano, descarta a energia incolor dupla. No próximo turno, põe energia incolor dupla, dá mais 200 de dano, descarta a energia incolor dupla. Você pode fazer esse loop, o que deixaria essa carta numa posição de jogo bem boa para o competitivo, se você conseguir fazer isso de uma forma consistente. Uma energia de fogo e duas incolores, ele dá o Jato de Chama GX. Este ataque causa 120 de dano a um dos Pokémon do seu oponente. Não aplica fraqueza e resistência em Pokémon do banco. Então ele dá um Snipe ali, né? Você escolhe um Pokémon e ele vai causar 120 de dano. Pode ser um Pokémon ativo, pode ser um Pokémon do banco, não interessa muito. Ele causa esse 120 de dano. Ele é uma carta promo, tá? Número 339. Para você ter essa carta, você precisa comprar este produto. Ele não vem em outra forma, nem nos boosters de Dragões Soberanos, não na forma Full Art, não com essa numeração de promo, tá? Ele vai vir regularmente dentro da coleção. Isso daí você tem chance sim de tirar. E aqui temos o Salamence regular, também promo, tá? Número 140 aqui de promo. Só vem esse Salamence, ele é holográfico, caso vocês não estejam conseguindo ver aqui, mas ele brilha aqui no fundo. Ele tem um brilho bem discreto, porque o brilho, o holofoil dessa carta é branco. E o fundo dele não é tão branco assim, mas tem como ver sim. Ele tá brilhando e tá brilhando bem. É uma carta bem bonita, inclusive, do Salamence. 150 de vida, ele tem a habilidade Vento de Dragão. Uma vez durante a sua vez jogar antes de atacar, se este Pokémon for o seu Pokémon ativo, você poderá trocar um Pokémon no banco do seu oponente pelo ativo dele. Então, todo turno, você simplesmente, se ele é o seu Pokémon ativo, você pode dar uma Catcher antiga, sem a cara ou coroa. Você pode dar um Lissandra antigo, que tá rotacionado só no expandido agora. Ou um Guzma, o primeiro efeito do Guzma, só que você que escolhe. Então, é bem interessante. E por uma energia de fogo, uma de água e duas incolores, ele dá o Garra de Dragão para 100 de dano.
este ataque dele é muito caro pela quantidade de dano e por ser um Pokémon estágio 2, né? Eu acho que é uma carta que vai ser bem funcional dentro da sua pasta aí, na sua coleção de cartas promo, viu? Sem dúvida alguma, mas é uma carta bem bonita, não é tão boa assim, mas é bem bonita. Já o Salamence GX é uma carta levemente interessante. Então aqui vem dois Salamence, dois dragões bem clássicos aí, para você que gosta de coisas meio medievais, né, tudo mais, e Pokémon. Temos aqui o Sr. Salamence GX na carta versão Jumbo, tá? É bem bonita a carta Jumbo, sempre grandona, tudo mais. Bem, ela vem com as mesmas características da carta pequena, então ela vem com todos os efeitos de alto relevo, brilho, é uma carta que brilha bastante. Carta bem bonita, vocês estão vendo em comparado com o meu rosto, ela é do tamanho do meu rosto, cara. É uma carta bem grande, bem legal de você colocar de decoração, quem sabe, aí, de algumas coisas aí pra você, do seu cenário, do seu canal do YouTube, quem sabe. Aqui vem um código onde você vai ganhar todas as coisas que eu mostrei pra você até agora, só que na sua conta de TCG online, tá? Dentro desse produto nós temos 6 boosters de dragões soberanos. Lembrando que Dragões Soberanos é uma coleção onde não tem Booster Box, você só consegue boosters dessa coleção nesses produtos premium, você tem que comprar boxes e tudo mais. Então, estamos aqui com a nossa box do Salamence GX, se você quiser essa box, o site da loja oficial da Copag vai estar na descrição desse vídeo e a Copag envia para todo o Brasil. A partir de agora, o seu produto muda pro meu. E eu espero que eu esteja com muita sorte hoje. E eu espero também que a sua box aí, se você comprar uma, também seja de muita sorte pra você. Vamos lá. Primeiro booster aqui do Charizard. Vamos ver se eu consigo um código aqui pra vocês, tudo mais. Comecei aqui com Dratini, Salandit, Litten, um Drudgon, um Charmeleon, Wartortle, Mewtwo, Tentacool, Aerodactyl, Manite, Slowpoke. Olha aí o Altaria, cara, GX regular, com Tom Límpido, Gum Sônico e Euforia. O Tom Límpido causa 50 de dano e previne danos no Altaria GX de Pokémon GX e X. O Gum Sônico causa 110 de dano e esse ataque vai causar esse 110 de dano. Ele, nenhum efeito no Pokémon do oponente previne o dano desse ataque. E o Euforia GX deixa o ativo do seu oponente dormindo e cura todos os seus Pokémon. Ele faz uma cura em área totalmente unspread, né? Que tá muito na moda do formato. Só não sei se é tão usual assim. Mas tiramos no primeiro booster aí uma ultra rara, uma Altaria GX mais um Pokémon dragão. E tá aqui o código pra vocês. Se veio ultra rara pra mim, tomara que venha ultra rara pra vocês aí. Esse código é um oferecimento da Copag, hein, galera? Temos aqui o Sr. Reshiram. Vamos que vamos. Temos aqui o Sr. Salandit, um Charmander, Trapinch, Quagsire. Caramba, meu, não tava tirando Quagsire, das melhores cartas dessa coleção, se tratando do cunho competitivo, né? Pra cunho casual é uma coleção muito bonita, temática de dragões e tudo mais, pra colecionar é ótimo. Mas pra competitivo, essa daqui é uma das poucas cartas que é muito, muito boa, né, velho? A habilidade dele, lavagem, você move quantas vezes quiser uma energia de água do Pokémon do banco para o ativo. E o ataque dele nem é tão ruim assim, é 60 de dano mais 20 pra cada energia de água ligada nele. Quagsire. Temos aqui um Komo-Oh holográfico, hein? Bonito, hein, cara, a arte desse Komo-Oh. Bem bonitão. Temos aqui para finalizar uma energia noturna. E aqui mais um código para vocês. Bom, o Quagsire para mim valeu o booster. Só de vir Quagsire é uma coisa... Meu, fazia muito tempo que eu não abri um Quagsire nessa coleção. É uma carta muito, muito massa. Temos aqui o Sr. Kangaskhan, Torchic, Whopper, Drampa, um Dragonair e um Silex Fogo Reverse Ouro. Tá aqui mais um códigozinho pra vocês. Temos o booster agora aqui do Sr. Dragonite. Vamos que vamos, vamos meio que nos speed aí da vida. Temos aqui o Sr. Phoebus, Darumaka, Hakamou, um Lapras com projeto de água. Olha o deck de água aí, hein, cara, nessa box, hein? Mais uma carta aí que usa... Uou! É a primeira vez que eu tiro esse garoto, cara. Ele tá na arte da coleção, tá nas coisas, mas nunca vi um Charizard pra mim.
Finalmente o Charizard Dragões Soberanos, cara. Olha que bonito, velho. E é um dos melhores Charizard de todos os tempos, na minha opinião, velho. 160 de vida, estágio 2, Charizard aí holográfico. Chama Resoluta, os ataques deste Pokémon causam 30 de dano a mais contra Pokémon ativo do seu oponente GX e X. Ele tem ali o ataque 2 de fogo e uma incolor para explosão ardente 130, descarta uma energia deste Pokémon. Então você pode ficar dando 130, se for normal, provavelmente vai nocautear se for um Pokémon normal. Se não for, você causa 30 de dano a mais em um X e um GX, 160 de dano já foi, mais várias coisas que você pode usar para aumentar o seu dano aí. Então tá aí o nosso Charizard holográfico, bem bonito, hein, cara. Tinha tempo aí, hein, velho, que eu não vi um Charizard aqui em unbox. Muito, muito foda, cara. Muito bonita essa carta. Uma energia de grama e mais um código pra vocês. Vai vir Charizard nesse booster aqui pra vocês, hein, cara. Tô torcendo. Vamos aqui, se a gente tira duas ultra raras nessa box. Swablu. Magikarp. Swablu? É o outro Swablu, né? Veio dois Swablus no mesmo booster, mas é outro Swablu. Magikarp, Swablu, Turtonator, Silex Fogo e um Darumaka Reversiolo. Tá aqui mais um código pra vocês. Vamos pro último aqui na box do Salamence, o booster do Salamence. Vai dar sorte esse booster aqui, eu confio. Temos aqui o Sr. Totodile, Dratini, Horsea, Combusken e Victini Estrela Prisma, que é considerado ultra raro no meu coração, tá? Cara, bem bonita, hein, velho? Olha aí, que carta bonita, mano. Victini Estrela Prisma, com duas energias de fogo, ele bate 20 dano vezes cada energia básica na sua pilha de descarte. Em seguida, você embaralha todas as cartas da pilha de descarte no seu baralho. É, as energias básicas, no caso, tá? Não todas as cartas da pilha de descarte. E ele tem 90 de vida aí, meio bonito. Também foi uma carta que jogou muito lá no Japão, com cunho competitivo. Aqui pra nós ela veio um pouquinho mais leve aí, né? Ninguém deu muita importância pra ela assim não, mas ela é uma carta bem legal e bem bonita, né, cara? Então tá aí nosso Victini Estrela Prisma e o último código pra vocês. Bom, galera, espero que você tenha gostado do review desse produto, tenha conhecido e agora você sabe se ele é útil ou não pra você, tá? Se você é colecionador, provavelmente a resposta é sim. Pra você comprar ele, o primeiro link na descrição vai te levar pra loja oficial da Copag, onde tem toda a linha de produtos de Pokémon TCG. E envia pra todo o Brasil, beleza? Gente, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Brofish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais!